Amorim mostra-nos que a vivência de uma sexualidade plena e responsável não se esgota na partilha da intimidade. É também vital a partilha pública de informação científica, clara e competente, imune a mitos e ideologias. Por mais simples que sejam, os atos de voluntariado são sempre extraordinários porque partem de uma vontade genuína e desinteressada de ajudar o próximo. Mas como definir pessoas que arriscam a própria vida para salvar outras vidas? Talvez assim. O meu nome é Miriam e estou aqui hoje para prestar uma homenagem à minha mãe. A minha mãe merece esta homenagem porque não só é uma excelente mãe, como também encarna os ideais do altruísmo e do amor ao próximo, como eu acho que é cada vez mais raro de ver. É uma senhora que tem dedicado muito às populações carenciadas, principalmente em zonas de guerra e em catástrofes naturais. A primeira missão que a doutora Fátima fez foi em São Tomé, onde se recuperou o hospital, onde se recuperou a maternidade e onde se fez muito ensino para a saúde. Ela parte sem olhar para trás, sei que lhe custa e que fica com saudades, mas vai mesmo com vontade de dar a quem naquele momento não tem nada, qualquer coisa. Nunca aquela alma se... Nunca estava cansada. Cansada estava, mas não estava. Portanto, estava sempre disponível. Se a população mundial deve muito a mim, também é certo que deve muito à doutora Fátima. Tenho pena que as pessoas não percebam a diferença que faz no mundo este tipo de missões. Em cenários de guerra é preciso ser pessoa, é preciso ter valores e é preciso ser competente, tecnicamente. E ela concretizava tudo isto. Tenho muito orgulho da minha mãe e sou, sem dúvida, sempre a fã número um dela. Admiro-a muito, gosto muito de si. Espero que continue com este profissionalismo, com esta dádiva de amor ao próximo. Certamente nunca se irá arrepender. És uma mãe espetacular, a melhor que eu alguma vez poderia ter desejado. E os princípios que tu tens, os valores que tu tens e a paixão pelo que fazes é o que nos permite aguentar as saudades quando tu não estás cá. Beijinhos. Fátima Ferreira é médica e coordenadora da Unidade de Saúde Familiar de Santo António dos Cavaleiros. Como voluntária da AMI, é uma das médicas que mais vezes deixou o país para participar em missões no estrangeiro. São Tomé e Príncipe, Timor, Macedónia, Jordânia, Iraque, Sri Lanka, Zimbábue, Haiti. É testemunha do pior e do melhor de que os homens são capazes. A sua crueldade, mas também a solidariedade e a capacidade de se transcenderem nos momentos mais difíceis. Sobre si própria, afirma que é como a Mafalda, personagem de banda desenhada. Aos 54 anos, ainda não desistiu de mudar o mundo. Fátima acaba de receber uma nova missão. Vê sentar-se no meu sofá. Como vai? Isso não se faz a minha. Não, mesmo. Não se faz. E agora, se isto não se faz, diz-me a doutora Fátima, isto não se faz. Ninguém, por a ninguém? Não. Mas a Fátima tem consciência de que a sua vida não dava um filme, dava assim uma saga, tipo Harry Potter. Pois é, capaz de dar uma saga, mas quer dizer, quando nós estamos nas coisas porque gostamos muito e é mesmo uma paixão, sei lá, acho que é um trajeto normal, é um trajeto de vida normal, quer dizer, não... Quem nos dera a nós, mas isso sabemos, quem nos dera a nós é que todos estes, para todas as pessoas estes trajetos fossem normais. Porquê é que é tão importante para si ser voluntária, ir ajudar os outros? Porque ir, podíamos ser só viajantes, ir ajudar os outros. É assim, eu fui para a medicina por vocação, não é? Desde pequena, lembro perfeitamente...
de quando me perguntavam o que é que queres ser, eu disse, quero ir para a medicina. E qual é, o que é que qualquer criança diz quando ser médico? Quer ser médico para ajudar os outros. O partir, o ser voluntário, o partir para situações difíceis no mundo. Muito difíceis. Muito difíceis, em condições, a maior parte das vezes, nas missões de emergência, não sabemos propriamente o que é que vamos encontrar. É aí sim, é voltar à essência e ao meu sonho de criança. E o que é que ele levou a si a ir na primeira missão? Lembra-se? Primeira vez que fez as malas? A primeira vez que fiz as malas foi com a enfermeira Nazaré, que teve aqui a dar o seu testemunho. Foi a minha grande musa e a minha grande inspiradora e foi a minha grande força. Porque apesar de eu ter experiência da África, não tinha em termos de missão. E uma missão não é só ser médico e chegar e fazer um bom diagnóstico, tratar. Não é só isso. Uma missão envolve muitas outras coisas. Problemas logísticos, problemas de relação, não é, com os outros, com as entidades políticas, com os governos. Portanto, é capacidade muito mais, de improviso. É muito mais abrangente. Não é só chegar e exercer a minha parte enquanto médica, não é? E, portanto, tudo isso, essa aprendizagem, sobretudo a parte logística de uma missão, eu devo à Nazaré. Foi ela que realmente me ensinou a gerir uma missão, não é? Porque ser médico nós somos em qualquer lado, com mais ou menos condições, não é? As ferramentas estão dentro de nós, sobretudo, não é? Depois tudo o resto, e eu, a única coisa que esperei, porque eu sempre fiz pequenas coisas, desde miúda e mesmo ao longo da faculdade e do liceu, sempre fui fazendo coisas. Depois, enfim, nunca esperou. Enquanto mãe, esperei um pouco a minha filha crescesse para poder dar o salto, não é? Porque... para não a deixar. Sim, é filha única e, portanto, não me parecia também muito saudável, não é? Deixar a minha filha muito cedo, não é? Portanto, assim que eu achei que ela tinha capacidade de compreensão e que percebesse o porquê, e isto é importante, era fundamental para mim que a minha filha percebesse porque é que a mãe a deixava e ia para o outro lado. Sim, senão não é? Seria sempre um sentimento de culpa quando estivesse em missão, sim, não é? Era muito complicado e sem esse apoio e sem essa compreensão e este aval da minha filha seria difícil para mim, não é? Portanto, assim que ela teve esta capacidade, pronto. Mas deixa-me dizer que fez um ótimo trabalho também aí, não só enquanto médica voluntária missionária, pois, mas eu, também enquanto mãe. Eu espero bem que sim, não é? O testemunho da Miriam é, pois, eu espero é bem que muito sim. Eloquente em relação a isso, ou não é? É assim, a Miriam é o meu ombro, é o ombro quando chego das missões, porque partir não é difícil, muito sinceramente, às vezes as pessoas falam, ah, mas é preciso muita cor, muita coragem. Não, para mim não é difícil, eu não quero saber se vou dormir no chão, porque normalmente durmo no chão. Portanto, já como é as amigas baratas, sim, as amigas ratitos, mas pronto. Sim, às vezes fazem ninho dentro do meu saco, pronto, mas isso, enfim, essas companhias já se vão sendo habituais. Portanto, partir não é difícil, apesar de deixar quem eu mais gosto cá. Agora, difícil é o regresso e eu conseguir encerrar aquela página. Com todas as páginas abertas em ferida. E recomeçar cá como se nada fosse. Não é? É mesmo um recomeçar. Com todas as vozes, com todos os olhares, isso com todas é que as é histórias muito, das pessoas. O regresso é sempre muito, muito complicado. Das poucas pessoas com quem eu desabafo é precisamente com a Miriam, portanto é nela que eu vou carregar baterias para depois conseguir virar essas páginas todas e sentir aquele conforto, aquele carinho, não é? Aquele, para, porque há coisas que calculo eu nem se conseguem dizer. Não. Às vezes é muito difícil eu conseguir falar numa missão no imediato. É difícil. Normalmente tenho que deixar passar algum tempo, gerir toda aquela turbulhão de sentimentos e depois aí sim já consigo falar calmamente, depois de ter assimilado aquilo tudo. Eu própria tenho que trabalhar aquelas emoções. Fátima, das missões mais difíceis que teve, qual foi? Difícil foi viver no deserto. Não é fácil viver no deserto, não é. Porque é o infinito, é estar num sítio em que se acorda e se deita sempre no infinito. Em Timor, Fátima, também não deve ter sido nada fácil. Não foi. Porque era a altura do referendo.
na altura do referendo, porque foi tudo aquilo que as pessoas sabem, muita violência, os tiros, as catenas, aquelas mortes todas, portanto, não foi fácil, como é evidente. Porque a nossa fuga de... Porque aí vê o pior do lado humano, que é a agressividade. A agressividade. É. E realmente, há uma coisa que me faz muita impressão. O tiro não me faz tanta impressão, digo-lhe sinceramente. O tiro não faz? Não. Aliás, os bombardeios, os tiros... Não faz impressão? Não, não. Eu durmo tranquilamente na mesma, consigo dormir. Agora, a arma branca faz-me muita impressão. Pronto, pode ser uma fraqueza minha, cada um tem a sua forma de estar, mas a armas brancas faz-me impressão. E muitos dos ferimentos em Timor era por arma branca. Arma branca. Eram por causa das catanas. As catanas. É arrepiante, mas pronto, enfim, tem que se trabalhar e tem que se viver e tem que se fazer. Uma das missões que o seu pai nunca lhe perdoou, pelo menos foi Timor e o Iraque. E o Iraque, sim. Mas eu quando cheguei de Timor dessa vez do referendo, não é? Porque nós tivemos que fugir. Claro que sim. Bom, e depois voltei uma semana depois, mas eu da primeira vez quando cheguei ao aeroporto, bem, quando cheguei a Jacarta foi, olha, um colega vosso da RTP que me deixou telefonar para casa e dizer, já estou em Jacarta. E o meu pai, mentir, estás-me a mentir. Pronto, não interessa nada. Quando cheguei a Lisboa, o meu pai chegou ao pé de mim, no aeroporto, a chorar, disse, filha, nunca mais me faças isto. Uma semana depois eu estava de regresso a Timor. Porque viu as imagens do que estava a acontecer lá e não resistiu não a é ficar possível. Aqui. Não é foi, possível. Outra vez. Não é possível. Não é. Para mim é mais difícil ficar cá, a ver... Impotente? Do que estar lá. Eu lá sei que estou a fazer alguma coisa. Não tem medo? Medo físico, medo... Eu se dissesse que não tinha medo, estava a ser inconsciente. Eu acho que medo, toda a gente tem, mas é um medo que não me priva de avançar. Sempre. São coisas diferentes, não é? Eu costumo dizer sempre isto. Eu não vou para uma missão, eu não sou suicida. Não sou, portanto, eu não vou para uma missão de guerra, não vou para morrer, como é evidente. E, portanto, há sempre algum receio. Mas é um receio que não me impede de no ir Iraque bem. Podia ter acontecido, por exemplo, podia. Qualquer coisa. Em Timor podia ter acontecido. Perfeitamente. E, aliás, eu tive uma arma apontada em Timor. É melhor não contar tudo, senão a Miriam, qualquer dia... Ah, a Miriam só soube, acho que, anos depois. Ela é médica também. É médica. E quer fazer disto a vida também? Acha que vai ser uma fiel seguidora da mãe missionária? É assim, um dos outros sonhos que eu tinha, além das missões, eu digo sempre isto, olha, eu espero que um dia, porque eu gosto tanto, é uma paixão tão grande as missões, que eu espero que haja alguém, se eu não tiver essa consciência, não é? Haja alguém que se vire para mim e diga, olha, acabou, já não estás em condições. Não, eu espero que realmente alguém o faça se eu não tiver essa consciência. Mas em fase de final de missão, digamos assim, de vida em missões, um dos meus sonhos era fazer uma em conjunto com a minha filha. Ah. Era, mas não sei se vai acontecer. Pois posso ir também? Sim. Não, quanto mais melhor, são sempre bem-vindos, não é? Mas era daqueles sonhos que eu gostava. Eu propunha agora que se juntasse à nossa conversa alguém que trabalhou consigo no terreno e que, portanto, pode nos dar mais aqui algumas dicas de como é a doutora Fátima a trabalhar no terreno. Eu peço um aplauso para o enfermeiro José Aranha, por favor. Ah. Nosso público. Estava ali sentadinho ao seu lado e nada dizia. Então, almoço. Mas faz para uma coisa e não sabes? Isso não. Olá, enfermeiro. Como vai? Enfermeiro José, muito obrigada por esta cumplicidade toda. Como é que é então a doutora Fátima quando está no terreno a trabalhar, a mobilizar equipas? Para além de ser uma excelente médica, ela é uma boa gestora e é uma boa líder de uma equipe. Eu já tive a oportunidade de fazer umas 3 missões com ela, onde ela foi chefe de missão. E que, de facto, as coisas correram sempre bem, como não podia ser de outra maneira, porque ela também não deixa ao contrário. Mas é uma senhora com quem eu aprendi muita coisa. A isso lhe devo e a isso lhe agradeço na minha vida profissional.
Para mim foi uma honra trabalhar com ela. De facto, é uma excelente médica como profissional e é uma excelente pessoa, com um bom coração. É uma pessoa que, se for preciso, e nós tivemos em Timor e tivemos Sri Lanka, no não Sri foi? Lanka, tivemos também no Haiti, onde a gente, se é preciso trabalhar 20 horas, a gente trabalha 20 horas seguidas, uma exaustão muitas vezes, mas nós quando vamos nesse espírito e é para dar o nosso melhor e aquilo, o máximo que a gente puder fazer. Em troca de nada, porque a gente também não vai lá para trazer nada, vamos lá para dar... Para salvar. Para salvar. E a gente salva, e felizmente que a gente salva. E salvaram muitas pessoas. Vocês os dois, por exemplo, nestes países que falaram, salvaram pessoas. Nós salvámos, temos a convicção, então, de salvámos centenas de crianças, mas não por guerra, mas pelos paludismos, que nos apareciam já muitas vezes em comas ou pré-comas cerebrais, e que se a gente não está na hora, era a morte certa. Era a morte certa. Era a morte certa. E a doutora tem consciência que também salvou muitas vezes. E que nos dá sobretudo nesta atuação no imediato. E a doutora, quando as pessoas aqui em Portugal lhe dizem, mas aqui é tão necessária a vossa ajuda, e vocês vão para lá longe, o que é que responde? Porque são perguntas que às vezes... Sim, às vezes as pessoas perguntam isso e dizem, ah, aqui também falta médicos. Até são irritantes essas perguntas, às vezes. Às vezes são. Não é uma questão de ser irritante. É compreensível, mas... Eu compreendo. Compreendo porque as pessoas não têm esta experiência do outro lado. A noção. Eu acho que é mais por falta de experimentação, acho eu. Fica longe, sabe, tudo que fica longe... temos pena, mas... Não é? Ficamos por aí. E como é que se responde a esta dificuldade que existe cada vez mais, burocrática, das pessoas se desvincularem durante uns tempos e irem partir numa missão? Porque vocês tiram férias sem vencimento. Portanto, há duas formas de pessoal. Atualmente há duas formas de ir em missão: férias e com licença sem vencimento, que é o que nós fazemos. Portanto, é preciso ter uma família bem estruturada. É preciso termos a nossa vida, em termos económicos, bem organizada, porque vamos prescindir do ordenado durante o tempo que tivermos em missão. Não é? Portanto, enfim, não, eu digo sempre, não é fácil ser voluntário em Portugal, não é, ligado ao nosso Sistema Nacional de Saúde, não é fácil. E qualquer dia ainda vamos pagar para ser voluntários. Mas já fazem isso. Já pagamos, também é verdade. Deixar de receber, já estou a pagar. Já estou a pagar. Agora, é assim, há aqui uma coisa que é importante. É evidente que não é o dinheiro que nos move. Claro. Não é? Porque senão não fazíamos voluntariado. Mas também impede-nos de às vezes permanecer mais tempo, porque também temos os nossos problemas económicos em Portugal, porque também temos as nossas contas para pagar ao fim do mês, não é? Esta questão só se coloca quando nós estamos a falar de países, de partir para o estrangeiro, porque quando fazemos voluntariado aqui, sim, é voluntariado. Sim, mas aqui, portanto, não temos aqui, que ser... aqui não há problema. Aqui também faz, claro. É estamos a falar é com a partida, sim, para um país estrangeiro. Sim, com a partida. E felizmente, felizmente temos... Eu tenho colegas ótimos, não é? Tenho que agradecer aos meus colegas que trabalham comigo. Nós formámos uma USF e só tenho que agradecer porque nós trabalhamos por objetivos em Santo António dos Cavaleiros, USF Magnólia, tem um nome lindíssimo. Nós trabalhamos com indicadores, com objetivos, e portanto, quando eu parto, eles, coitados, ficam sobrecarregados porque vão ter que fazer o deles e o meu. Não é? Enfim, e portanto é o que eu digo, isto não afeta só a mim, não afeta só diretamente a minha família, mas também vai, isto é como uma onda, e vai também afetar, como é evidente, os meus colegas e pronto, mas enfim. Mas eu já percebi que vai continuar. Ah, eu vou na mesma. Não só a ir, como a afetar os seus colegas. Pois. Muito obrigada, Sr. Enfermeiro. Não. E parabéns em nosso nome também pelo seu trabalho. Não é para agradecer. Também era uma pessoa que merecia esta homenagem. Portanto, é uma homenagem aqui, dois em um. Esta homenagem também deve-se um bocadinho, só para a doutora Fátima também saber, quem está um pouquinho por trás, foi a ação, foi um bocado a grande impulsionadora. Ah, por isso é que ela andou a ligar para ti às escondidas. Vocês resolvem isso lá fora? Ah, bom, tá. Beijinhos. Muito obrigada, Fátima. Obrigada. Muito obrigada. Quem salva uma vida, salva o mundo inteiro. Uma sábia frase judaica que nunca é demais relembrar e que a Fátima ilustra na perfeição.
Chega assim ao final mais uma noite em que celebramos as boas causas e os seus justos protagonistas. Com amor se paga o que não tem preço. Até para a semana, eu conto sempre consigo aqui na RTP1. Boa noite.